No capítulo desta quarta-feira, 25 de outubro, na novela Um Refúgio para o Amor, Patrício solicita a Luciana que permaneça, pois ele necessita dela. Patrício orienta Rodrigo a se manter afastado de Luciana e a evitar que Claro desrespeite. Rodrigo questiona Patrício sobre seu interesse em Luciana. Hannah encerra o relacionamento com Boris. Rodrigo ameaça Clara com um pedido de divórcio. Rosa Helena suspeita que Violeta seja amante de Maximino. E para mais vídeos é só se inscrever aqui no canal Resumo Online da TV, aproveite para curtir e compartilhar o vídeo, e ative o sininho das notificações.